Esse investimento que eu vou fazer hoje multiplicou o capital de quem investiu nele no começo em 7 vezes. Ou seja, US$ 1.000 investidos virariam US$ 7.000 se você tivesse investido nessa aplicação desde que ela foi criada. E acredite se quiser, essa aplicação que eu vou fazer hoje com vocês é uma aplicação sim segura, porque se trata basicamente de um ETF, que nada mais é do que um fundo de investimento negociado em bolsa de valores, que investe em várias empresas de uma só vez. Ou seja, você vai investir e ao mesmo tempo vai estar diversificado comprando um único ativo. No caso, o ativo em questão é o QQQ. O QQQ é um ETF que investe no índice Nasdaq 100, que é o índice das 100 maiores empresas negociadas na Nasdaq, que é um dos maiores índices lá dos Estados Unidos. Então, nesse índice, você vai estar investido basicamente em grandes empresas de tecnologia, como Google, Amazon, Apple, Microsoft, Netflix e várias outras gigantes da tecnologia. Por isso, a gente vê uma rentabilidade tão boa no fundo em questão. Essa multiplicação de 7 vezes é basicamente por causa dessas grandes empresas que se valorizaram muito ao longo do tempo. Mas lembre-se, não são só essas empresas, existem várias outras nesse índice, já que tem 100 empresas diferentes de uma vez só, as 100 maiores da Nasdaq lá nos Estados Unidos. Então, é um ativo seguro que valorizou muito ao longo do tempo. Bom, e para investir com vocês na prática nessa aplicação, no QQQ, eu estou aqui na plataforma de investimentos que eu utilizo para investir no exterior, que no caso é a Nomad. Com a Nomad, você pode investir no exterior sem pagar taxa de corretagem, sem pagar taxa de abertura de conta, sem pagar taxa de manutenção e sem pagar taxa de inatividade também. Ou seja, é uma conta muito boa para você que não tem tanto dinheiro assim para investir no exterior, para investir nessas grandes empresas lá dos Estados Unidos. E além disso, abrindo a sua conta no link aqui na descrição, utilizando o meu código Tempo, você pode garantir até US$ 20 de cashback na sua primeira remessa para o exterior. Então, se você já estava pensando em investir no exterior e não sabia por onde, aproveita e já garante esse cashback na sua primeira remessa para investir lá no exterior. Bom, continuando aqui, eu estou na plataforma da Nomad para investir na prática. Aqui no caso, eu já tenho dinheiro depositado e eu já converti o meu real que eu depositei aqui para dólar para poder investir. Mas caso você não tenha feito isso, você pode clicar aqui embaixo em adicionar dinheiro ou ADD Funds. No meu caso, o aplicativo está em inglês, mas você pode mudar para português se você quiser. Então, eu vou clicar aqui em adicionar fundos e depois eu tenho duas opções de conversão de real para dólar, de depósito. Aqui no caso, a gente tem o depósito em conta corrente, para você utilizar com o seu cartão de débito da Nomad, ou o depósito para conta de investimento, onde você vai poder investir esse dinheiro, esse dólar que você vai converter. Por causa do vídeo de hoje, para quem vai investir, você tem que utilizar a segunda opção. Fazendo isso, eles vão te dar uma cotação do dólar aqui que você vai converter o seu real para dólar, mas como você não tem dinheiro depositado ainda, você não vai conseguir converter. Clicando aqui em Next, eles vão te fornecer os dados bancários para você depositar o seu real vai cair na conta, e quando ele cair, você pode clicar aqui em Return to Quote ou Retornar para cotação. E aqui, quando o balanço em real lá em cima tiver disponível já o dinheiro que você transferiu, você pode continuar com a conversão clicando em Continuar. Feito isso, com o seu dólar convertido já disponível para você investir, basta você clicar ali em cima em Investimentos. Aqui em Investimentos, a gente vai ter a nossa carteira. No caso, eu tenho uma parte investida em stocks, ETFs e REITs, e também tem uma parte que não está investida, que eu falei para vocês que eu já tinha dinheiro para investir na prática, eu não precisava fazer essa conversão na hora. Então, já tem um valor aqui que eu posso investir. Além disso, descendo mais um pouco aqui, a gente tem as opções de investimentos que a gente tem aqui na Nomad. No caso, a gente tem fundos de investimentos selecionados, ETFs de renda fixa, esse Fixed Income ETF. A gente também tem ETFs padrões, stocks, que no caso são ações lá no exterior, e também REITs. Para o caso do vídeo de hoje, como eu falei para vocês, ele é um ETF. Então a gente vai ter que selecionar a opção ETF aqui para investir. Chegando aqui na parte de ETFs, a gente pode clicar lá em cima em pesquisar e digitar QQQ e dar um OK. Fazendo isso, vão aparecer todos os ETFs com esse nome. E aqui no caso, para a gente, é a terceira opção que a gente vai investir, onde está escrito somente Invesco QQQ, código ali embaixo, QQQ. Então eu vou clicar nele aqui.
Clicando nele, a gente vai ter o preço aqui efetivo que ele está valendo agora para a gente poder comprar. E como a gente viu ali, a gente pode ver, ele está valendo 370 dólares aproximadamente. Mas você não precisa investir todo esse valor, você pode investir menos. Aqui no caso, eu vou investir com muito menos, eu vou mostrar para vocês. Mas para comprar, a gente clica lá embaixo em Buy ou Comprar. E aqui, basta a gente colocar o valor que a gente quer investir nesse ativo. No caso, eu vou clicar aqui no valor que eu quero investir e vou colocar 10 dólares apenas e dar um OK. Fazendo isso, ele vai mostrar aqui a quantidade desse ativo que eu vou comprar. No caso, como eu estou investindo com pouquíssimo dinheiro, ele vai mostrar aqui que eu não comprei nenhuma cota desse ETF. No caso, eu comprei 0,02, o que é uma quantidade muito baixa, mas você sim consegue investir com essa quantidade aqui. Com 10 dólares apenas, você consegue investir nesse ativo e em qualquer outro, inclusive. Então, aqui no caso, eu coloquei os 10 dólares e basta clicar em continuar. Fazendo isso, ele vai pedir para confirmar essa compra, que é o que eu vou fazer agora. E aqui, como vocês podem ver, a minha ordem foi enviada com sucesso. Eu já enviei minha ordem de compra de 10 dólares de QQQ. E posteriormente, eu posso clicar aqui em voltar para investimentos. Voltando aqui para a parte de investimentos, a gente pode ver que o gráfico ainda não atualizou, mas você pode conferir se você conseguiu comprar mesmo, clicando ali em Show Statement, ou no seu caso em português, mostrar extrato. E aqui você vai poder verificar ali que a minha compra de 10 dólares de QQQ foi completa. Ou seja, eu completei a compra desse ativo, ele já está na minha carteira e eu já investi nas 100 maiores empresas da Nasdaq com um único ativo e pouco dinheiro. E é assim que você pode investir nessa aplicação que proporcionou um retorno de 7 vezes o capital investido desde a sua criação, investindo nas maiores empresas lá dos Estados Unidos. Lembrando que isso aqui não é uma recomendação, eu só estou mostrando o que eu estou fazendo com o meu dinheiro, mas você tem que decidir por si mesmo o que fazer com o seu. Então, caso você tenha alguma dúvida, pode deixar um comentário aqui embaixo ou entrar no grupo gratuito do Telegram aqui na descrição também. Lembrando que quem abrir conta na Nomad utilizando o link aqui na descrição e o meu código Tempo vai garantir até 20 dólares de cashback na sua primeira remessa para investir no exterior. E se você ainda está na dúvida se vale a pena utilizar a Nomad ou não, se existem outras opções, eu vou deixar um vídeo aqui no card para vocês comparando a Nomad com outras duas corretoras, no caso a Avenue e o Banco Inter.